Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, gente, trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Esse anime é o novo Boku no Pico. Isso é muito errado. KKKKKKK. De novo isso. Bom, é lá do canal do... É Kipe ou Kaipe, eu não sei como é que pronuncia, eu vou falar Kipe, tá ligado? É lá do canal dele, eu já vi um vídeo desse canal e eu achei muito da hora o vídeo que eu tinha assistido, eu não lembro do que foi, eu não sei se foi sobre Boku no Pico também. Mas eu estaria vendo com vocês agora naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações a mais um vídeo desse canal que eu curti. E bora ver aqui que anime é esse, cara, pra eu poder não assistir, por favor, né? Então, bora acompanhar aqui naquele mesmo esquema. Beleza. Com certeza. Mas antes de deixar seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho se você for novo ou novo no canal. Sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Reitas, a poderosa Black Shark está aqui. Pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita para nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu. Alexandre Nária. E cara, só queria avisar que eu chamei meu amigo Tsuko pra reagir comigo a algumas partes desse anime incrível, maravilhoso. Tsuko, então algumas vezes vai ter a reação dele aí, talvez esse negócio aí. Então, acho que eu já vi esse canal também. Bom, sinceramente eu tava querendo assim os anime shonen, né, de lutinha e tudo, né, onde o protagonista leva um pau da porra do bichão lá forte, depois volta descendo cacete em todo mundo. Até que me recomendaram esse anime aqui. Dokyo Hentai Heroes. Pois é, rapaz, foi exatamente o que você entendeu. Um hentaizão de super-herói. Ou dos Power Rangers, se você preferir. Basicamente a porra desse anime aí, eles miraram no shonen, pegaram uma pitadinha de Boku no Pico, ai, sem querer eles acabaram derramando tudo. E foi foda demais. Aí virou o quê? Um anime de super-heróis que o superpoder deles vem do poder erótico. Basicamente o poder da putaria. Do Tec-Tec, sabe? Pois é, ficou de pau duro. Rapaz, a comunidade de graça do anime já é com duas criancinhas de mão dada. Isso já até me lembrou, sabe, um anime aí, sabe? Só vagamente. Mas relaxa, foi só lembrança mesmo. Isso daí já me deixa meio que... Porra é essa, meu irmão? Tava tem algo errado aí. Esse gênero de anime com duas crianças logo no começo... Porra é essa, meu patrão? Mano... Ah, mano, com criança, velho. Ah, não, velho. Mas, né? Não julgue o livro pela capa. Não pode, creio. É anime. Eu não posso jogar. Vai, mano. E o que mais empatou na desgraça desse anime é que por alguns segundos tu esquece que tu tá na porra de um site do hentai e a hashtag do anime pra tu ver é isso daí. Pois é, mas é só por alguns segundos mesmo, porque depois despiroca tudo. O primeiro episódio começa como todo shonen ou qualquer anime começa. O protagonista lá aparece na porra de um carro do ovo, que grita por tudo e chora por tudo. Diferente de outros animes aí, né? E ó, já tem a desgraça de uma menina chata para um caralho. No primeiro momento tu fica com vontade de jogar ela no lixo. Porque sim. Realmente ela sentia nojo de todo menino que chegasse perto dela, que tocasse do mesmo canto que ela. Pra ter noção, ela usava luva, macho. Ela usava luva só pra não tocar nos mesmos negócios que os meninos tocavam. Eu até entendo, né? Adolescente na cidade anda tudo com a mão. Em outras palavras, é feministinha, tá ligado? De ovo, então tá tudo bem. A câmera já mira um pouquinho embaixo, né? Filha da puta. É, você tá vendo que a câmera é um pouco tendenciosa, né? Não, a câmera só mira nos lugares, né, mano? Que porra é essa? Só foi embora. Não existiu, ficou puto. E ela e o protagonista, a gente descobre que tem um certo nível de proximidade. Até porque eles eram aquelas duas crianças lá do começo. Pelo menos não vamos ter um cosplay de PC Siqueira nesse anime, né? Pelo menos. Juro, do jeito que eu tô colocando aqui, realmente parece que é a merda de um anime normal. É, meu filho, mas só parece mesmo, porque aí o negócio começa a desandar, né? Porque logo depois de uma cena comum, dele carregando umas provas pra ela, porque ela não queria tocar, porque era uma prova de menino ali. Ela tava, né, com nojinho. Ela escorrega e cai. Mas ela não cai de uma maneira... Ah, oh, meu Deus, eu caí. Vai falar que caiu na rola do moleque. Ela cai, mostra a calcinha. O peito dela, que antes parecia uma ervilha, aumenta para a porra de um balão de gás hélio. E o protagonista vai ajudar ela, obviamente, porque ela tava caindo, oh, meu Deus do céu. Mas ele não ajuda de uma maneira normal, né? Óbvio. Taca a lapa de mão no peito dela. E óbvio, que você tá caindo, você tem uma reação de uma pessoa normal, né? Puta que pariu, fela da puta, mano. Esse cara de bosta. Mas, né, a gente sabe, a gente tá no hentai, a gente tá no anime, e não ia ser essa reação normal, né? Não. Ele voltou do nada. Eita, caralho. Ah, não, velho. Ah, não. Pô, já pega logo na... Não podia ser só uma queda normal com a pessoa segurando, né? Não, esse cara fez de propósito, não tem como. É engraçado que o peito da menina era uma ervilha, depois parecia um gás hélio, do nada. Não, encheu? O bagulho aumentou os 40 centímetros. Pô, caraca. Ai, ai. Mano, cara, que bagulho. Não, agora vai mirar cada meio segundo. Ué? Mas por que caiu, velho?
Ué? Enfim, aí começou a desandar tudo. Eu acho que se nem se eu enfiasse três dedos na bunda ia sair uma história tão bosta como essa. E por que pra isso você tirar toda essa parte dessa putaria toda aí, exagerada nesse anime? O anime realmente passa um anime shonen, ou de um anime normal. Juro que parece que quando foram criar esse anime, o cara tava com a alma no Naruto e outra no X-Vidro. Ou só foi a merda de um ataque tarado que provavelmente deve ter sido isso. A maior prova disso é simples. O protagonista vai enfrentar lá o bichãozão, bichão e tal. Que esse bichão lá, o vilãozão, ele sugava energia H das pessoas. E o que é energia H das pessoas? O que é? Meu Deus. Basicamente era o desejo sexual deles de dar uma pombada. Pois é, vocês verem que um vilão aí é bem construído, né? Tem todo um ar de porra, pelo amor de Deus. Aí vai lá enfrentar a desgraça que parecia a porra do Musque da Nang. Todo protagonista lá, que é o Reto, né? Que é o nome dele. Conta lá o vilão. Reto. É tudo explicado do que aconteceu lá com a bicha lá, né? Com a bicha chata. É daquele jeito por supostamente a energia dela ter sido sugada por um dos bichos daquele ali. Aí eu me pergunto, aonde que ia tirar energia erótica de uma criança? De uma criança, mano. Uma criança, não tem coragem. Exatamente. Que errado. Uma criança, mano. Mas mesmo assim tu fica, caralho, agora faz todo sentido por que ela ficou daquele jeito. Mas que ela seja ainda uma criança. Aí ele vai enfrentar o bichão lá de uma forma que eu falei, caralho, eu tô assistindo ao Ben 10 dos animes. Ele invoca lá um relógio e começa a botar a mão dele toda de fogo. Aí ele vai lá dar um murrão do bichão que eu falei, agora vai destroçar tudo, pai. E ele vai e fica pelado. Ele dá um murro e fica pelado, perde as roupas. Ah, vai se foder, mano. Porra, não sabe continuar a história direito, que mano. Pariu, vai tomar teu cu, mano. O cara vai falar isso pra essa porra. Aí, velho. O cara ele escalou. Boa! Pra... Fica sem roupa. Ele é o Power Ranger assim, sem armadura, maluco. O cara tá um bom, o cara fica sem roupa, velho. Mano, é um super pênis. Genial, falei. Genial, velho. Esse anime é genial, real, mano. Ele é genial. Como assim, cara? Que cada vez que passava o anime mais ia decaindo o sentido da história. E foda-se, ia tacando pra putaria doidada. Porque é tanto que a explicação, né, do poder que ele tem no relógio é basicamente a energia H. Que basicamente a explicação que ele tem, aquele poderzinho ali, é por causa da energia H dele. Ou seja, né, pelos hormônios dele de um adolescente ser tudo despirocado. Só ele podia usar aquilo ali. Porra, esse é um homem? Através da energia H. Mas que bosta, hein, meu? Eu juro que cada vez que o episódio passava, eu e o Tsuki, a gente entrava mais em estado de óbito. Pra você ter noção, aí, no final do episódio, eles dois estão escondidos lá do bichão lá, que foi atrás deles. Eles dois ficam juntos lá e tal, escondidos de mão dada, assim, e ela começa a ficar de boa com ele. Ela começa a não ter nojo, fica de mão dada. Começa a dar uns tremelique nela. Acho que ela ganhou tesão. Rapaz... Rapaz, é porque você não vê outra coisa. Filho da puta. Por isso que é um animezinho romance. Meio que como se algo tivesse liberando nela. Ela tivesse meio que se soltando em relação tá voltando, negócio. Tá voltando, tá voltando a vontade de dar. Aí você acha que eles iam mostrar? Não, nossa, ela só tá ficando tranquila e ela pegou na mão dele. Você acha que ele ia parar por aí? Meu ovo. Ia parar. Nada. Não, porque isso daí que ela tava sentindo não era só tipo, tô ficando de boa. Não, ela tava sentindo energia H. Que ela tocou na mão dele, né? Energia H, acho que vocês sabem, né? Energia do... começa a ficar top que pegou na mão do Vijão. Aí mostra ela sem roupa. Mostra nos pés dela do nada. Porque pegou na mão dele. Que isso, a menina só pegou na mão dele. Vem, calma. E... mano, what, pegou... mano? Ué? Mano? Mano, por que? De graça? Porra, que poder é... A bicha tá tentando que o negócio tá como? Aí o próximo desgraçado destrambeia tudo que ela tava pegando na mão dele, né? Então passou a energia dela pro negócio, mancho. Ela tinha tanta energia H que o negócio começou a apitar, parecendo. Aí explica o real motivo do porquê que ela ficou daquele jeito lá com todos os meninos. Não foi porque ela foi sugada pelo mosquito da dengue, mas sim porque ela foi sugada e matou o mosquito da dengue de tanto poder erótico, meu irmão. E ela ficou com trauma. Que isso? Não sei se vocês lembram, mas... ela era uma criança. Uma criança, cara. Mano. Ah, não, velho. Uma criança. Mano, que errado. Criança. Muito errado. Muito, muito. Não é pouco, não. Muito. Pico aí, por favor, velho. Mano. Uma criança, velho. Mano. Mano. Essa vez devia ter 7 anos. Tomar no cu, porra, essa, velho. Vai se fuder, velho. Vai tomar no teu cu, é uma criança, cara. Como é que é uma desgraça, mano, que uma criança vai ter desejo sexual, rapaz? Ah, vai se fuder. Como eles vão lá, assim, se juntam, dá a mão, dá um soco lá no bichão, que fica os dois pelados, aí começa a desandar, foi tudo. Por que que eu digo que esse negócio aí é o novo, é o pior que Boku no Pico? Que desgraça te faz assistir tudo. É uma tremenda de uma bosta. Puta, me com essa porra aí, para mais análise, deixa o like. Cara, isso aqui é presidente, Sandy. Liga 0800, tamo junto. Esse é o nosso segredo e tchau. Valeu, valeu. Mano,
coisa errada esse anime também, cara. Pô, então quer dizer então que o poder vem se você mostra energia H, né? Ai, cara, vou te contar, mas os caras têm cada coisa pra inventar. Agora o negócio de botar criança com muito desejo sexual, não vou nem falar o nome, né? Vou te contar, hein? Lembrou realmente um pouco no Pico, mas sei lá, mano, é pior. Será que é pior? Não, acho que ele não botou como pior, não, mas ele é parecido, né? Pelo menos. Ai, mano, vou te contar, cara. Enfim, eu ia falar pelo menos aqui o negócio, mas não diminui a realidade do vídeo, né? Eu continuo sendo errado do mesmo jeito, mas porque é criança, tá ligado? Não interessa se é menino ou se é menina. É criança, caralho. Mano, que... Ai. Tá que o pariu. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido meu react. Se você quiser mais vídeo lá do Kaipe, deixe aí nos comentários outro vídeo dele que vocês queiram que eu assista junto com você. Eu particularmente curti o conteúdo do cara, assim como da primeira vez, e esse de agora também achei bom e engraçado também, tá ligado? Então se vocês quiserem, deixem nos comentários pra gente ver juntos. Tá bom. E quero agradecer a todos os membros do canal por estarem apoiando o meu trabalho até aqui. E se você não é membro ainda e quer ser membro, clique aí no Seja Membro aqui embaixo no vídeo, tá bom? Que você vai estar ajudando o Negão e, é claro, também vai fazer parte do grupo do WhatsApp pra gente bater um papo também de vez em quando, tá? E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Agradeço por vocês terem ficado comigo até aqui. E por favor, compartilhe esse vídeo com seus amigos, deixa like e se inscreve no canal caso não seja inscrito, e ajuda o Negão nessa parada aí, tá bom? Até a próxima e valeu!